tem jogo novo da Garena para Android e iOS. Speed Drifters é um game de corrida de kart online e gratuito com elementos de RPG que pode ser jogado tanto sozinho como no modo multiplayer para até 6 jogadores. Para conquistar o pódio, não basta acelerar, tem que abusar nas manobras de drift. Bora lá, apertar aqui, já dá aquele turbo de começo. E o negócio aqui, gente, é fazer drift. Porque quando você faz drift, você habilita tipo um turbozinho, sabe? Aqui, ó. Aí você consegue andar mais rápido. Você pode correr sem fazer o drift? Pode, claro que pode. Mas, se você fizer o drift, você ganha o turbozinho.